A gente abre a edição de hoje contando para você que o INSS, o Instituto Nacional da Seguridade Social aqui no estado do Piauí, confirma um aumento significativo no número de pedidos de aposentadorias no último ano, principalmente no período em que a reforma da Previdência tramitou no Congresso Nacional. O sistema informático precisa ser atualizado. Enquanto isso, a concessão de aposentadorias está suspensa. O INSS ainda está elaborando um relatório que deve apontar o aumento real nos pedidos de aposentadoria. Nas agências, movimentação constante de pessoas em busca de benefícios. O sistema utilizado pelo órgão está em fase de adaptação às novas regras promulgadas pelo governo federal. Por isso, a morosidade na análise dos processos. Pedidos a partir de 13 de novembro, eles estão subestados, né, por conta da adequação dos sistemas. Então, o sistema está sendo adequado por conta das novas regras, 4 regras de transição e ainda a nova regra relacionada depois da reforma. Então, os pedidos após 13 de novembro realmente estão subestados até que haja adequação dos sistemas. Em Teresina, os atendimentos nas agências perdem agilidade devido a adaptações estruturais. Estamos aqui com a unidade Teresina Leste em reforma, né? Até com grande alegria, que a gente já queria reformar há um certo tempo. Então ela vai ficar, temos aí uma previsão de retorno de trabalho em 1º de março, né? A agência vai funcionar normalmente a partir de 1º de março, quando encerra a reforma, né? No mais, nós estamos tentando também nos adequar nas outras unidades, né? Fazer também adequações estruturais. Contudo, as unidades estão funcionando normalmente aqui no Piauí, que são em 6, né? Contando com a nossa unidade da Justiça Federal. Sem expectativa de fechamento? Sem expectativa de fechamento. Não há nenhuma notícia, digamos assim, nenhuma determinação de fechamento de unidades. Os interessados em apresentar pedidos de benefícios podem aproveitar outros canais de atendimento para apresentar a documentação. Com o meu INSS, a Central 135, o INSS Digital, você consegue fazer o pedido, inclusive, somente com o acesso ao meu INSS, a solicitação e fazendo a autenticação eletrônica, ou seja, colocando sua senha lá, seu CPF e sua senha. Após você solicitar sua aposentadoria, nós vamos analisar se é necessária uma documentação e aí sim, você acompanhando pelo aplicativo, nós vamos fazer uma exigência e determinar quais os documentos. Por que isso? A base de dados ela é muito extensa. É possível conceder uma aposentadoria somente com informações da base de dados, sem documento.